Obrigado, presidente. Eu trago uma boa notícia, porque o que eu ouvi dos nossos colegas deputados aqui, com toda a razão, é reclamação deste governo genocida. A boa notícia que eu trago é 19 de junho. Os movimentos sociais, os partidos de esquerda, a Frente Brasil Popular, a Frente Povo Sem Medo, os democratas do Brasil estarão nas ruas novamente. Levem máscaras, levem o álcool gel, vamos nos proteger contra os vírus para derrubar o verme do genocídio, o genocida, derrubar o ovo da serpente do fascismo que está se instalando no Brasil. É só problemas neste governo. Um deputado citou agora a agricultura familiar, que está sendo desmanchada por este governo. Programa de aquisição de alimento, programa como Luz para Todos, moradia popular nas áreas rurais. Tudo isso vai se acabando, se liquidando. Por isso, os agricultores familiares terão que estar nas ruas 19 de junho. Mas é mais do que isso, pessoal. Este governo é o governo que, ao invés de defender a soberania do nosso povo, a soberania alimentar, a soberania nacional, faz a privataria. Estou vendo aqui a deputada Érica Cocai, que está sempre combatendo a privatização da Eletrobras, e nós aqui em Minas sofrendo com Furnas sendo privatizado. Mas é a privataria da Petrobras, é a privataria da Ceasa, é a privataria em geral, é Paulo Guedes vendendo tudo, entregando tudo no Brasil. Mas não é só isso. Ao invés da saúde e do SUS, é o governo da pandemia, do genocídio. Quase 500 mil mortes. E ele vai falar em trazer para cá a Copa América para contaminar mais gente, para apressar a terceira onda. Esse governo não pode se sustentar, ele tem que sair. É um governo onde os universitários não sabem se terão mais universidade, porque não há recursos. E por isso tantos jovens foram às ruas no 29 de maio. Agora, pessoal, é o 19 de junho, em favor da educação pública brasileira, para manter a nossa Constituição como a Constituição cidadã, que obriga o Estado a prestar serviços públicos de educação, saúde, assistência social. É ir às ruas contra essa economia de recessão, contra a economia do picareta do Paulo Guedes, que, na verdade, veio aqui na Câmara ontem para não dizer nada de bom, para respaldar orçamentos paralelos para manter uma base do governo. Portanto, para fazer privatizações e PECs 32, reforma administrativa, todas as ruas, 19 de junho, guarda a data, fora Bolsonaro. Com a palavra, deputado Vicentinho. Senhor presidente, senhoras e senhores, leio neste momento um pedaço de um artigo que o Frei Beto...